Cinema para mim é. Uma vez eu conversei sobre isso com um amigo meu que eu gosto muito, que é o Mair Tavares, que é montador. E a gente estava conversando sobre fazer cinema, e eu falei, olha, cinema para mim é quando eu sento no meu caminhão, eu olho lá para dentro, estão todas as roupas penduradinhas, fecho a roupa e pergunto, para onde é que a gente vai agora? Né? E abre o caminhão em outro lugar, saem as roupinhas. Cinema é, sou eu e meu caminhão, sabe? Eu acho que é isso.